Esse vídeo é pra vocês, meus amigos malvadões. Eu amo vocês demais, demais. Mas eu tô aqui pra pedir desculpa a cada um de vocês, malvadões. É que é mais forte do que eu. Eu não queria não, mas hoje é importante e eu tenho que secar, malvadões. Eu precisava dizer pra vocês que eu vou estar secando. Me desculpem, malvadões.